A mega liquidação Dia dos Pais Ema está imbatível. Mais para o seu pai, menos para o seu bolso. Guarda-roupa de 999 por 729 à vista. Conjunto estofado de canto de 1219 por 899 à vista. Armário em aço de 579 por 429 à vista. Furadeira Bosch Skill de 139 por 99 à vista. Ema.